Fala fera, tranquilo? Olha, a gente para mais um vídeo. Dessa vez falando sobre um tema que é cobrado sempre em todo tipo de prova é importante conhecer velocidade média. Mudança de unidades, casos particulares, como determinar velocidade média é importante para você fazer bem qualquer prova de física. Tem dúvida, precisa de uma aula? Dá uma olhada no card. Quer só treinar. Então, acompanha que vem aí cinco questões para a gente mandar bem em velocidade média. Se você ainda não está inscrito ou inscrita no canal, te inscreve, ativa o sininho e já manda o dedo no like. Vamos juntos! Você vai aprender física, eu garanto. Um ônibus da Guanabara vai de João Pessoa a Patos em cinco horas. Sabendo que a distância entre as duas cidades é de 300 km, qual a velocidade média do Expresso Guanabara? Fera, a questão dá o deslocamento e dá o um intervalo de tempo e pede qual é a velocidade média. Aí a gente não tem o que fazer. Velocidade média é igual a delta s sobre delta t. Agora, atenção. Quando você substitui o deslocamento que foi dado, 300 são 300 quilômetros. Muita atenção com isso. Quando você substitui o tempo, o tempo são 5 horas. Então, na hora que você divide 300 por 5, você encontra 60. Só que 60 quilômetros por hora. Se você não tem atenção com as unidades, na alternativa da letra A, a resposta é 60. Só que metros por segundo, muito cuidado com isso. Não só na letra A. Em todas as alternativas, metros por segundo é a unidade de velocidade. Então eu tenho que passar de quilômetro por hora para metro por segundo. E é muito simples, basta dividir por 3,6. Fazendo esse cálculo, você vai encontrar aproximadamente 16,7 metros por segundo. Muita atenção com unidades, porque às vezes questões simples como esta você perde porque não olhou para as unidades. Então, usando a unidade correta, a alternativa certa é a da letra D de Detona Fera. Esse é o seu lado. Com base nas informações apresentadas no texto, a velocidade média de deslocamento da lama do local onde ocorreu o rompimento da barragem até atingir o mar em quilômetros por hora corresponde a Ora, hora, hora. Ele quer quanto é a velocidade em quilômetros por hora? Lembrando que velocidade média é igual a delta S sobre delta T. No texto da questão, ele diz que foram 600 quilômetros. Que houve o deslocamento lá do material, da lama. E que esses 600 quilômetros demoraram 16 dias. Ops, 16 dias. Só que ele quer a resposta em quilômetros por hora. Aí basta que eu transforme cada um desses dias em 24 horas. Aí eu vou ter então 600, isso em quilômetros, dividido por 16 vezes 24, agora sim em horas. Fazendo aqui 16 vezes 24, 6 vezes 4 dá 24, vão 2, 6 vezes 2, 12, e 2, 14. 1 um vezes qualquer coisa, a própria coisa. Fazendo aqui a soma, 483. Então, eu vou ter aqui 600 dividido por 384. Ora, 384 é quase 400. 600 por 400 é bem mais simples da gente calcular. Então, a gente teria aqui, ó. Aproximadamente 600 por 400. Ora, 600 por 400, simplificando os zeros, é 6 dividido por 4, que dá aproximadamente 1,5. Só que, como o denominador é menor do que 400, na verdade, essa medida aqui vai estar tá menor do que a resposta. Porque quando eu divido por um número menor, a resposta é um número um pouco maior. Então eu vou procurar algo próximo de 1,5, só que um pouco maior. Aí quem é que eu encontro? Eu encontro 1,6 entre as alternativas. 1,6 km por hora. Ives, tem algum outro próximo? Tem 2,1, que a gente já sabe que não é, porque para dar mais de 2, eu tinha que dividir 600 por 300. Então não tem por que ter dúvida. A alternativa correta é 1,6. A alternativa correta é a letra A, A de aprovação. Aí você diz: Ives, eu posso usar essas aproximações? Pode. Desde que você tenha sempre o cuidado, você fez uma aproximação e você avalia se o resultado precisa ser um pouco maior ou um pouco menor. Quando o denominador na aproximação é aumentado, essa resposta também vai precisar aumentar um pouco. Se eu tivesse diminuído aqui o denominador, a resposta precisaria diminuir um pouco também. Tranquilo? E aí, fera, já merece seu like? Então cai matando aí nesse like já sabe: se tiver dúvida, deixa nos comentários que eu respondo. Um carro com velocidade uniforme de 50 km por hora percorre a distância entre os pontos A e o ponto B em 2 horas e 30 minutos. Quanto tempo levará esse carro para percorrer a distância do ponto B ao ponto C? Considerando que fará esse novo trajeto com velocidade uniforme de 100 km por hora. Fera, atenção e cuidado, porque nessa questão eu tenho dois trechos. O primeiro trecho, que é de A até B, ele diz que o intervalo de tempo. É igual a 2 horas e meia, 2,5 horas, e que a velocidade nesse trecho é de 50 km por hora. Bom, aí fica fácil de a gente calcular o valor de x, porque se você olha aí no gráfico, na figura, na verdade, x é o deslocamento entre A e B. Como a velocidade é constante, o deslocamento entre A e B. Vai ser a velocidade entre A e B vezes o intervalo de tempo. A gente vai ter então 50 que multiplica 2,5. A gente vai ter então 125 quilômetros. Este o valor de x. Depois ele dá informações sobre o trecho BC. O que é que ele diz do trecho BC? Ele diz que agora ele quer saber qual o intervalo de tempo, sabendo que a velocidade nesse trecho é igual a 100 km por hora. Ora, como a velocidade é constante, a gente vai ter de novo delta S de B para C é igual a velocidade de B para C vezes delta T. Agora, olha o cuidado. Veja que o deslocamento foi dado em função de x, então eu vou ter que substituir o valor de x que eu encontrei nessa expressão. A expressão é metade abre parêntese de x mais 35. Isso vai ser igual à velocidade de bc que é 100 vezes o intervalo de tempo. X é 125. 125 mais 35 dá 160. Então eu tenho metade de 160 é igual a 100 vezes ΔT. Metade de 160 é 80. Então eu tenho que 80 é igual a 100 vezes ΔT. Delta, delta T vai ser igual, simplificando zero de um lado e o zero do outro, eu tenho 8, 10 passa dividindo. E dá 0,8. Mas atenção, como a velocidade está em quilômetros por hora e a distância em quilômetros, essa resposta está em horas. Para encontrarmos, olha as alternativas. A resposta final eu preciso substituir hora por minuto. E aí é fácil, porque cada hora tem 60 minutos. Então é só multiplicar e aí eu vou ter que 60 vezes 0,8. É igual a 48 minutos. 48 minutos é a alternativa de número de letra C. Então a resposta é letra C. C de coisa fácil, fácil quando a gente sabe o que fazer. Vamos juntos. Um eritrócito ao percorrer uma vênula desloca-se a uma velocidade de 15 centímetros por segundo. Tal velocidade justifica-se fisiologicamente uma vez que as trocas teciduais ocorrem nos capilares de troca, vasos anteriores a essa vênula e onde a velocidade de circulação é de 5 vezes 10 elevado a menos 2 centímetros por segundo para facilitar as trocas de nutrição dos tecidos. Dos capilares teciduais. À medida que o sangue chega às vênulas, a velocidade irá aumentando, chegando ao seu máximo 20 centímetros por segundo nas grandes veias que trazem o sangue de volta ao coração. Considerando a velocidade constante enquanto o sangue percorre essa vênula, qual o tempo necessário para que o eritrócito percorra 21 centímetros desse vaso? Fera! Esse texto gigante, falando um monte de detalhes, enchendo linguiça. E tudo que você precisa é perceber que o deslocamento vai ser de 21 centímetros. E que na vênula a velocidade é igual a 14, aliás, 15 centímetros por segundo. E ele quer saber qual o intervalo de tempo. Só isso. Como a gente tem que velocidade é igual a delta s sobre delta t, delta t passa multiplicando, velocidade passa dividindo, a gente tem que o intervalo de tempo é igual a deslocamento dividido por velocidade. Então o intervalo de tempo vai ser igual ao deslocamento que é 21 dividido pela pela velocidade que é 15. O intervalo de tempo confere aí. Vai ser igual a 1,4 segundos. Simples assim. Só saber que velocidade média é delta s sobre ΔT. A alternativa que diz isso para a gente é da letra E, de Eita, poxa, coisa fácil. Vamos juntos. Uma enfermeira deve administrar soro fisiológico intravenoso em um paciente. O recipiente de soro possui inicialmente 100 ml. Considere que cada gota de soro tem volume de 0,050 ml. Logo após o início da administração do soro, a enfermeira precisa se ausentar do quarto do paciente por 20 minutos. Qual é a taxa média de administração do soro que permite que a enfermeira volte ao quarto no instante em que o recipiente se esvazia completamente? Ora, ele quer nessa questão a taxa. Então a gente tem que ver quantas gotas por minuto. A gente tem o total de tempo. Então a gente precisa saber o total de gotas. E aqui eu tenho uma relação fácil para isso. Se uma gota ocupa o volume de 0,05 ml, aí você diz: "Oi, oh, Ives, não era 0,050?" Sim. Mas, matematicamente, 0,05 e 0,050 é a mesma coisa, não tem problema. Aí, se uma gota ocupa 0,05 ml, qual o número n de gotas que vai ocupar 100 ml? Fazendo produto dos meios é igual ao produto dos extremos. n vezes 0,05 é igual a 100 N vai ser igual a 100 dividido por 0,05. Como eu tenho duas casas decimais, eu posso multiplicar numerador e denominador por 100, e aí eu tenho 10.000 dividido por 5, que é igual a 2.000 gotas. Então o total de gotas que eu tenho que pingar no soro do paciente é de 2.000 gotas. E qual vai ser então a taxa, já que eu tenho 20 minutos para isso? Ora, a taxa nada mais é do que uma quantidade dividida por um intervalo de tempo. No caso, a taxa vai ser o número de gotas, 2.000, pelo intervalo de tempo 20. Simplificando, 200 dividido por 2. A taxa vai ser igual a 100. 100 o quê? 100 gotas para cada minuto. Simples assim. A alternativa que diz isso para a gente é a da letra C. C de coisa fácil, tranquila quando a gente sabe o que fazer. Vamos juntos! <music>